E a mãe, enfurecido por saber que Mordecai não se prostava nem se ajoelhava em honra a ele por ser judeu e só se curvara apenas diante do Deus vivo, chamou os secretários do palácio e ditou a ordem de que no dia 13 do mês de Adar todos os judeus fossem mortos, sem dó nem piedade, os moços e os velhos, as mulheres e as crianças, e que também todos os bens dos judeus fossem saqueados e entregues ao governo. Tomou o anel de sinete que o rei Xerxes lhe deu e selou este decreto de morte contra o povo judeu. Essa é mulher valente. Essa é começou a mudar. O que parecia que não tinha mais jeito, de repente começou a mudar. O que parecia que era para a morte, logo começou a mudar. Está neste lugar. Se quer vitória, tem que obedecer. Se quer vitória, tem que jejuar. Se quer vitória, tem que descer. Se quer vitória, tem que orar. De qualquer jeito para você.